Mr. Sandman, bring me a dream. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Ó pessoal, esse aqui é o rapaz que eu acabei de conhecer no terminal Pirituba, o nome dele é... Buzina, lá do Sergipe. Por quê? Aí galera, vai aí. Vamos juntos, hein? Buzina. Pickle seen that boy. She go hungry, yeah, that boy. Boy, out there, that boy. Afro hair, lip gloss, cheating that boy. You got body roll, don't give a fuck about no. You like fuck my lord, them might call my lord. Love gon' set me up, bitch don't set me up. Don't retaliate, yeah. You ride like the car, and she weak, yeah, like Whoa Vicky, yeah. Oh my God, oh, damn not Timmy, yeah. Fall in love. I'm a peru. I'm a peru. I'm a peru. Ela senta na jota, ela senta com o cu. Eu quero dar o cu! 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 But mama, I'm in love with a criminal. Ai, tem iPhone e é riquinha. Tu tem chifre, não é boi, caralho? What
puxa, puxa, acenda, puxa, puxa, acenda, puxa, puxa, acenda, puxa, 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 Aê, papo reto pra não falar que depois não avisou, hein? O único DJ Felipe que eu conheço é o Felipe Único, mano. Super produção pra rapaziada, acessórios Globo aí. Galera que dá o grau nas naves Anapolina. Alô, Jefinho Bazé. Nosso amigo Jefinho Bazé e atendimento de primeira, hein, migão? Aluno dedicado, tá despreocupado. Tem vaga no SISU, sistema unificado. A faculdade é bacana, mas você tá sem grana. Com as bolsas do ProUni, você garante o diploma. Aluno nota 10, conta com Fies. Financiamento estudantil, você viu lá com os papéis. Tô bem. Paulo Daniel. For 12 fuck swat, buzzing out the bounds out the box. I just get the leak with the box. Gotta put the stick in the box. Pull up the whole damn seal. I'ma get lazy. I got the mojo deals. We be trapping like a 80s. She God's not dead, he's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. God's not dead, he's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. He's roaring like a lion. Let hope arise. Mano do céu, acabei de comer uma gorda, velho. Juro, fui enganado. Eu pensava que ia comer uma gordinha. No Tinder parecia uma gordinha. Mas é um bubaçá,
É o Blastoise essa menina, mano. É o Snorlax. Meu Deus do céu, o que eu tô fazendo na minha vida? É um guindaste, um tijolo, mano.